cuna aqui não, Piá. Pode ficar de boa. Peraí, peraí. Pai. Espera. Olha as merdas que você faz, mãe. Espera. Saiu. Presta atenção. Vai. Desculpa. Ai, que susto, pô. Deixa o pai ver. Onde que é? Deixa eu ver. Ah, deu só uma pegadinha. Mas bem minúsculo. Parei. Desculpa, foi vacilo mesmo. Põe o boné, se eu tivesse de boné, tinha batido o boné antes. Tem que usar boné. Boné, óculos. É, principalmente, boné e óculos. Vamos bater pra você pegar teu peixinho?